A 19ª legislatura, registre as presenças do deputado Cássio Soares, Tito Torres e deputado Ulisses Gomes e deputado Eli Tarquim. Então, nós temos o quórum suficiente e a presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Tem mais? Que dela, Laura? A distância. Nós temos os deputados também presentes. A Laura Serrano está à distância. E quem mais? Só. Agradecemos a presença, viu, Laura? E vamos continuar. A finalidade desta reunião é apreciar a matéria constante da pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei Complementar 83/2022 dispõe sobre a organização e o funcionamento da Procuradoria Jurídica do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e da outras providências. O autor do Tribunal de Contas, o relator, o ilustre deputado Ulisses Gomes, a quem eu pergunto se tem condições. Ah, não, aqui já foi. Nós vamos já foi distribuído em avulso e, portanto, vamos colocar o parecer em discussão. Vai discutir, presidente. Pois não. Palavra, deputado Ulisses Gomes. Presidente, boa noite, Vossa Excelência, demais deputados. Nós já distribuímos em avulso, avançamos nos acordos referentes ao projeto, mas eu não poderia rapidamente deixar de registrar aqui nas pessoas do procurador doutor Marcílio Barenco Correia e da doutora Sara Memberg, do Tribunal de Contas, que estiveram aqui conversando com vários, com Vossa Excelência, com os demais deputados, tive a oportunidade de conversar também, que estão aqui, eu queria deixar registrado, na busca de tentar avançar em algumas emendas que, infelizmente, já foram rejeitadas no seu teor na discussão anterior em primeiro turno. Mas eu queria o documento que eles trazem aqui explicando, acho que aí é uma questão a gente aprofundar em outro momento. Obviamente não atende a demanda que eles apresentam, mas acho mais do que justo, a partir da iniciativa deles e a todos que representam, o registro desse diálogo e dessa proposta. A gente vai manter o parecer já apresentado, mas eu vou entregar a Vossa Excelência cópia desse documento para que fique registrado, para que, na oportunidade, a gente possa estar discutindo melhor esse assunto, entendendo que, dentro de todo o debate, nós atendemos toda a demanda do tribunal, aprofundamos o parecer, tanto no primeiro turno quanto já em segundo turno, foi tecnicamente bem discutido pela Casa, mas haja vista esse outro entendimento, eu acho importante deixar aqui registrado. Tá bom, presidente? Pois não. Tudo bem. Como é que é? Não sei. Continue discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar... Encerra-se a discussão, e vou colocar em votação o parecer. Senhores deputados que aprovam o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Ofício 897/2022, turno único, encaminha a prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais relativo ao exercício... de 2021, em atendimento ao disposto do parágrafo 5º do artigo 76 da Constituição do Estado, no inciso 8º do artigo 4º da Lei Complementar nº 102 de 2008 e demais legislações pertinentes. Autor do Tribunal de Contas, em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer, que conclui pela aprovação na forma do projeto de resolução apresentado. O relator, deputado Eli Tarquim, que vos fala, e nós vamos colocar também em discussão o parecer.
Não oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Os senhores deputados que aprovam o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 3.768/2022, segundo turno, modifica a Lei número 19.572, de 10 de agosto de 2011, que altera a estrutura de cargos de direção, chefia e assessoramento do Tribunal de Contas no Estado de Minas Gerais e institui a gratificação de serviços de segurança para os militares e servidores que especifica. Autor, Tribunal de Contas. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer, que conclui pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno. E o relator é o deputado Eli Tarquino, que vos fala, e vamos, então, colocar em discussão o parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão em votação do parecer. Senhores deputados que opinam pela aprovação do parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer, né, do projeto de lei 3.766/2022. Para declaração de voto, presidente. A palavra, deputada Laura Serrana. Presidente, eu só queria deixar registrado que os meus votos foram favoráveis aos projetos, porque a gente está avaliando aqui na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária a adequação desses projetos à lei de responsabilidade fiscal, a disponibilidade de recursos e todos esses preceitos que, de acordo com a nossa análise aqui na FFO, esses projetos podem prosseguir. Mas eu queria já deixar registrado que não necessariamente esses votos favoráveis em relação à adequação à lei de responsabilidade fiscal serão mantidos em plenário, já que no plenário o voto é no mérito, é no mérito da proposta. Então, eu queria só deixar isso registrado aqui, presidente. Obrigado. Obrigado, deputada Laura Serrano. E, então, passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreendo não tem nada, né? Mas vamos passar. Não tem nada aqui, vamos embora. Tá certo. Não tem nada a vamos dizer assim, a apreciar na terceira frase, na terceira fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.